Empresa de eventos, para você que quer abrir um CNPJ, como abrir uma empresa para empresas de eventos? Vamos falar sobre isso no vídeo de hoje? Eu sou o contador e Alves, você está no canal do Gerando Empreendedores, um dos maiores apoios para micro, pequena e média empresa em todo o Brasil. É muito bom ter você por aqui e poder colaborar com o teu sucesso. Grande parte das pessoas que vão trabalhar com evento, agora depois que passou todos esses problemas que tivemos no mundo, né, que as empresas de eventos sofreram bastante, nós estamos realmente a empresa em alta. E a informalidade não é um bom caminho para quem trabalha em evento, tendo em vista que os cruzamentos financeiros que são feitos pelos pagamentos e pelas transações financeiras, Pode te complicar. Então, é melhor você abrir o teu CNPJ para sua empresa de eventos, é melhor você ter a sua pessoa jurídica e tributar de forma tranquila. Para quê? Para não ter dor de cabeça. O processo para abrir a sua empresa na área de eventos é muito simples, tá? Nós é, consultamos o que é necessário ali para poder ver a tributação para você, já tem um KINAI lá, dependendo do tipo de evento que você faz. É, a gente prepara um contrato social, antes faz uma viabilidade com o IPTU do teu imóvel, uh, onde vai ser a empresa, do endereço comercial, de um co enfim, de onde você vai abrir a empresa. A gente pega, faz a viabilidade seguida da viabilidade, prepara o contrato social, registra na junta, registra na Receita Federal, registra na prefeitura. Dependendo do espaço que você vai utilizar para eventos, se você tiver um espaço físico, aí tem licença de funcionamento, tem corpo de bombeiro e dependendo da situação, outras licenças também, tá? Então, nesse processo. Nós te ajudamos em tudo, desde o processo da abertura de empresa, da contabilidade, da gestão tributária e do planejamento tributário também. Tudo isso nós entregamos para você em todo o Brasil. Você pode contar com a nossa ajuda, tá? Os links estão aqui na descrição. É só chamar. Nós temos dezenas e dezenas de especialistas aqui esperando o seu contato para poder abrir a sua empresa, cuidar da contabilidade e você focar naquilo que você ama fazer. Combinado? Fica com Deus, muito sucesso e até nosso próximo encontro.